Hoje é dia de quadro ABC do Bonsai Responde, o quadro que mais tira dúvidas de bonsai do mundo inteiro, né? Acredito eu. Se não for, põe aqui nos comentários. Bora lá pro vídeo! Olá, amigos e amantes da arte do bonsai, McDonald Fernandes. Com a primeira pergunta do Bonsai Patos. Mac, sigo você há muito tempo. Queria saber se você pode me responder uma coisa. Esse piteco aí, se você já... Peraí, como é que é? Esse piteco aí, se você sabe já o que vai fazer no ápice dele com essa cicatriz. Tem uma coisa aqui parecida e não sei o que faço. Obrigado por sua atenção. Ó, essa pergunta veio lá do piteco do Thor. Vou responder para vocês no celular. Segue aí comigo. Bora lá. Ó, a pergunta que ele fez foi referente a essa cicatrizona aqui de cima, ó. Bonsai Patos, não tem como fechar isso daqui. Não dá. E se você parar para analisar, ó, essa parte toda aqui, a casca morreu. Porque não nasceu nenhum galho aqui, ó, tá vendo? Então, isso aqui a gente vai deixar nas costas da planta. Então, provavelmente a nossa frente vai ser essa daqui, tá? Inclusive, gente, não deu certo o negócio do enforca-gato, não. Tivemos que ir na fita de... A fita isolante. Ou se você tiver aí fita de alta fusão também. Então, esse pedaço aqui, ó, provavelmente a gente vai vir com galho até aqui. E a copa, as folhas, vão fechar essa cicatriz. Então, não tem como fechar isso aqui, tá? Nem se ilude. Com o passar dos anos, ela vai começar a deteriorar. Daqui uns 5 a 10 anos, mais ou menos, ela vai se deteriorando. Mas a parte viva, ela se mantém, tá bom? Chega um ponto que a madeira, ela não tem como necrosar mais, apodrecer mais. Então, pode ficar tranquilo. Mas essa cicatriz, ela vai ficar escondida, ó. Imagina esse triângulo aqui, ó. O Bruno vai fazer o desenho pra vocês, ó. Eu vou parar bem o celular e vai ficar aqui, ó. Tá vendo? Deu pra entender? Se gostou, deixa o joinha aí. E a segunda pergunta veio do Survival Top. Survival, que eu acho que é sobrevivente em inglês. Me corrija aí se eu tiver errado. Tenho uma pergunta. Pode ser o fio de cobre? Ele perguntou aqui, ó. Como entortar o tronco do bonsai parte 2? Gente, pode usar o fio de cobre, sim. É melhor do que você usar o de alumínio. Vou explicar pra vocês de novo aqui no celular. Hoje eu tô maníaco do iPhone. Ó, aqui a gente tem os arames de cobre. E se você já é velho no canal, você vai saber. O mesmo arame de 3 milímetros de alumínio pro de cobre, o cobre ele é muito mais duro para aramar. Isso aqui é mais para profissional, tá, gente? Se você quer fazer uma aramação profissional. Então, o galho que o arame de 3 milímetros ele consegue torcer, acredito que o de 3,5 não consiga, porque ele é bem mais molinho. Então, por exemplo, um arame de 2 milímetros... vai equivaler, de alumínio, vai equivaler mais ou menos o de 3 em relação. Por exemplo, vou explicar, peraí. Um arame de 3 milímetros, ele torce galhos muito mais grossos. Então, para equivaler um de 3, teria que ser de alumínio um de 4, por exemplo. Tá bom? E eu tô tendo que gravar aqui, gente, no estúdio, com esse Acer lindo aí que tá, que eu vou gravar outro vídeo dele, porque o dia hoje tá frio, a chave tá lá no cantinho... Xari! Xari! Xiii, tá dormindo, coitado. Gente, tá um frio danado aqui. E o McDonald's tá de camiseta, com a garganta inflamada, e não tá sentindo frio. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Pois é. E bora pra terceira pergunta, né? Que veio do Joeni Kurikzak. Ó, gente, eu não sei falar esses nomes russos não, velho. Kurikzak. Sei lá como é que fala. Mac, uma dúvida. Bora. Sobre essas noites geladas, sempre rego os bonsais no cair da noite. E fiquei com uma dúvida, se devo molhar a copa. Com essas noites geladas, não corre o risco de queimar as folhas? Grande abraço, parceiro. Hashtag ABC do Bonsai Responde. Ó, sua pergunta é fenomenal. Tá esperando alguma coisa? Tô esperando você responder, quer saber.
O Sandro tá perguntando. Ó, gente. Seguinte, como que ocorre a geada? Geada é aquela danada frente fria que vem muito, muito gelada e queima as plantas. Se for uma planta que queima com geada, por exemplo, um café, um cafezal. Então lá em Minas tem muito problema de geada nos cafezais, porque queima tudo. É difícil matar a planta, mas queima demais. Mas dependendo da quantidade do frio que for, vai queimar e pode matar sim. É difícil, mas pode matar. Então como que funciona? O orvalho, ele se acumula nas folhas. Aí quando a temperatura baixa do zero grau, aquele orvalho, ele cristaliza, ele congela e ele queima pelo frio a folha. É assim que funciona as geadas. É, meu amigo, por isso que os ácers, eles caducam, porque lá na onde eles vêm, da onde eles vêm, do habitat natural deles, é normal ter neve. Então, se a neve cai na folha, acaba queimando. Então ela fala, opa, tá chegando frio, a temperatura tá baixando. Vamos fazer o seguinte, vamos tirar as nossas folhas daqui, porque senão a gente vai queimar todinho e a gente vai morrer. É, vai morrer. Então assim, não tem problema você regar suas plantas no período da tarde, se você morar numa região que não tenha geada. Por exemplo, se você tem uma calandra espinosa que não tolera geada, e se você regar, deixa manter a copa molhada, tá? E vier uma geada, temperatura baixada dos 0 graus, a chance dessa planta morrer, meu amigo, é gigantesca. É imensa. Então, em época de geada, as plantas que sofrem com frio, você tira, põe lá na garagem, põe no local coberto, que não vai ter orvalho, para não congelar. Então, mesmo que baixe o 0 grau, a temperatura abaixo do 0 graus, não vai ter água para congelar na folha. E, automaticamente, não vai queimar. Deu para entender? Então, se você mora aí, Paranazão Velho, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, algumas cidades de Minas Gerais, principalmente na Serra da Mantiqueira, que o frio é brabo e dá geada, fica esperto com as espécies que você tem aí, porque pode dar ruim. E a quarta pergunta veio do Augusto Ferreira. Mac, eu devo desfolhar totalmente a planta quando aramar? Quanto tempo devo deixar a pitangueira aramada? Ó, vai depender da espécie. Por exemplo, o ácer. Agora é uma época que ele caduca. Então, hoje é dia 13 de junho. Aqui, praticamente, ó, já caiu quase tudo. Uns 80%, mais ou menos. Então, como eu quero aramar essa plantinha aqui, a gente tira as folhas. A gente faz isso com jabuticaba, com pitanga, sabe? O período que for o crescimento mais lento. Pra gente deixar a permanência do arame o máximo possível. Por exemplo, se você aramar no comecinho da primavera, que aqui em São Paulo vai ser ali nas primeiras semanas de outubro, finalzinho de setembro, dá um mês o arame já marcou. Então a gente espera a temperatura baixar, que nem agora é uma época boa, e você deixa lá, aramado. Por quanto tempo? O suficiente para começar a marcar. Então você tem que ficar de olho o tempo todo, toda semana. Você vai lá e dá um bizu na sua planta. Se você percebeu que o arame começou a marcar, tira, porque provavelmente ele já está na posição que você queria. Tá bom? Eita, bicho. Eu, hein? Será que é um espírito doido, hein? Dá sossego, deixa eu gravar, hein? Agora não. Gente, então assim, permanência dos arames. Juníperos, a gente deixa um ano, aproximadamente, para poder ficar na posição, tá? É difícil, e quando o junípero ele marca, normalmente, depois de uns 2-3 anos, ele acaba desmarcando. Agora, se for um ácer, uma jabuticaba, uma pitanga, marcou, meu filho. Deu ruim. Vacila não, porque você não consegue tirar a marca depois. E deixa eu parar de desfolhar aqui, senão eu não me concentro na pergunta aqui. Deixa eu ver, agora é a quinta, né? E a quinta e última pergunta veio do Felipe Perácio. Mac, sei que para... dúvidas sobre transplante. Mac, sei que para fazer transplante ou qualquer outra intervenção na planta, ela deve estar bem adubada, com a saúde em dia, emitindo brotações, flores, frutos, descabelando, etc. A minha dúvida é, quando vai podar 50% das raízes para ir para um vaso definitivo,
O ideal é fazer a desfolha completa ou somente uma poda severa nela toda. E qual a melhor época para transplantar? No final do inverno? Na virada para a primavera? Forte abraço, irmão. Qualquer dia faça uma visita aí. Gente, todos vocês que querem fazer visita aqui, ó, vocês são bem-vindos. Eu fiz a loja ABC do Bonsai e foi para mim. É para vocês. Vem tomar um café aqui comigo, que vocês vão adorar a maravilha que eu aprontei aqui. Todo mundo que vem fica tudo embasbacado, que ficou bonito mesmo. Ó, quando a gente poda 50% das raízes, já é muito, dependendo da espécie. Então, se há uma espécie que aceita desfolha, eu aconselho que você faça sim. Por exemplo, se você fizer a desfolha de um buchinho, que é uma folha plana, você vai matar a planta, porque você já debilitou a raiz. Com o transplante, ainda mais a desfolha, vai dar ruim. Ih, tirei o broto. Por isso que eu tenho que parar. E qual a melhor época do transplante? Varia, gente. Varia. Por exemplo, jabuticaba gosta de uma estação mais quente para mexer nas raízes. Se você mexe agora no frio, no inverno, ela demora para voltar. Então, o ácer, ele tem uma peculiaridade. Você tem que ficar atento, que nem agora eu vou aramar ele, certo? Ele caiu as folhas. Então eu vou ficar olhando aqui as gemas dele. Quando começar a inchar, naquela semana eu tenho que transplantar. Porque se eu esperar 15 dias, eu perco a janela. A planta sofre, perigoso morrer. Tá? Então você tem que conhecer o seu clima e a espécie que você vai fazer. Começa a tirar dúvidas no WhatsApp ali com a galera nos grupos. Ô gente, quem é da região aí? Quem é aqui de perto? Vocês estão fazendo um transplante agora? Então, tenta conhecer um pouco mais a sua espécie para a sua região. Porque, por exemplo, a jabuticaba, ela reage de um jeito lá no Nordeste e de outro jeito lá em Rio Grande do Sul. O Brasil é um país continental. Então, se você... Eu falar para você, ó, a estação ideal é tal. Pode ser que para você não seja. Não sei qual a região que você mora, qual estado que você mora. Então, você tem que conhecer, pesquisar a sua espécie na sua região. Como que ela reage. Beleza? Gente, não esquece o like, um abração, até o próximo vídeo e tamo junto!